O marketing digital oferece muitas vantagens em comparação com as estratégias tradicionais de marketing. Aqui estão 10 vantagens do marketing digital. Alcance global O marketing digital permite que você alcance pessoas em todo o mundo, independentemente de onde estejam localizadas. Custo mais baixo O marketing digital geralmente é mais acessível do que as estratégias tradicionais de marketing, pois você pode controlar o orçamento e focar em ações específicas. Métricas precisas. As ferramentas de análise de dados do marketing digital permitem que você medida o sucesso das suas campanhas com precisão. Maior engajamento. O marketing digital permite que você crie relacionamentos mais próximos com os seus clientes e promova o engajamento através de canais como redes sociais e mail marketing. Personalização o marketing digital permite que você crie campanhas altamente personalizadas e direcionadas para um público-alvo específico. Mídia Paga: As plataformas de mídia paga, como o Google AdWords e o Facebook Ads, permitem que você alcance um público específico com anúncios pagos. Concorrência: O marketing digital permite que pequenas empresas compitam com grandes empresas, pois o custo é mais acessível e as métricas são mais precisas. Melhor experiência do usuário. O marketing digital permite que você crie experiências personalizadas para os seus clientes, o que pode levar a taxas de conversão mais altas. Maior flexibilidade. O marketing digital permite que você faça alterações nas suas campanhas rapidamente e facilmente, o que é muito mais difícil de fazer com estratégias tradicionais de marketing. Maior alcance. O marketing digital permite que você alcance um público muito maior do que seria possível com estratégias de marketing tradicionais.